Como é que se sentem com uma equipa com este reconhecimento e porque é que acham que foram escolhidos nesta categoria? Muito obrigado. Como disse, a palavra certa é essa, equipa. São as nossas pessoas, as nossas equipas comerciais e todas as equipas da PR que diariamente, de forma apaixonada, trabalham com as nossas farmácias, a marca Antigripino, para, ao longo de todos estes anos e não apenas agora, gerar valor para o negócio, para a parceria que nós temos e um serviço de excelência prestado pelas nossas farmácias parceiras. E respondendo à outra questão, porque é que achamos que fomos escolhidos? Porque ouvimos o consumidor desde o início, fomos tentar perceber o que é que ele procurava dentro deste mercado já tão cheio de oferta, como é o mercado de gripes e constipações, e sem dúvida que ele nos deu valor no final e o resultado está aqui à vista. Muito bem, última pergunta, o que é que segue? Próximos passos? Os próximos passos é a PRI que quer sempre fazer mais e melhor, que trabalha de forma próxima com as farmácias e com os seus parceiros, mas gerar valor, inovar, desafiar-se, continuar a acrescentar valor nesta cadeia. O mundo está em mudança constante. A PRI é um laboratório parceiro no passado, que diz presente hoje em dia e que prepara o futuro também com novas dinâmicas, digital, apoio, gestão de categorias. Contem connosco e nós contamos com os nossos parceiros também, com as nossas equipas apaixonadas para continuarmos a sorrir juntos.